Aí, galera, depois você fala que não tem lance do Fabinho. Aí, ó, deu o drible aí, tá vendo? Vocês têm YouTube na televisão de casa? Aí, ó, tem que assistir o jogo, é aqui, cara. Fabinho, que jogada, hein, Fabinho? Isso aí, garoto, joga fácil. Meu lateral, meu presidente.